Beleza, aqui é o Dr. Jiu-Jitsu de Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje, eu vou falar um pouquinho algumas coisas que você tem que evitar ao treinar Jiu-Jitsu, certo? Eu peguei um artigo da Gracie Maggi, não sei ao certo qual foi a Gracie Maggi, mas enfim, um artigo da Gracie Maggi, eu vou mostrar na sequência, vocês vão ver, ó. Ó, pessoal, eu peguei esse artigo aqui, ó, da Gracie Maggi, certo? 10 grandes erros que você deve evitar no jiu-jitsu. Na sequência aí eu vou falar alguns deles, certo? Vocês conferem aí. Como vocês viram, eu peguei essas dicas para evitar, né? Para você evitar, no caso, quando vai treinar jiu-jitsu, dessa reportagem da Gracie Maggi. Certo, pessoal? A primeira é esconda os cotovelos, certo? Sempre que você estiver treinando jiu-jitsu, é muito importante, pessoal. A gente nunca lutar, treinar, tipo, com o braço muito esticado, sempre com o cotovelo aqui perto do corpo, certo? Por quê? Porque a maioria das finalizações, das raspagens, das equilibradas, elas saem porque você está com o braço esticado, certo? Na maioria das vezes. Se você, mesmo até passando, fazendo guarda, sempre com o cotovelozinho colado no corpo, porque aí você evita que a pessoa puxe seu. Se puxar seu braço, você vai conseguir defender. Porque imagina, se eu estou passando aqui a guarda, o cara puxa e dá um triângulo. Foi muito mais fácil porque o braço estava esticado. E assim ficar aqui, ó, travado, passando a guarda aqui, com ele travado, vai ser muito mais difícil ele puxar. E se ele puxar, eu vou sentir e vou travar. Pessoal, a segunda coisa é a postura, certo? Uma coisa que você tem que tomar muito cuidado é a postura. Desde quando você está no começo, na faixa branca, para você ter esse costume. É tipo, se você está na guarda do cara, você não pode ficar baixado, você tem que fazer uma postura, certo? Porque você já vai trabalhar para estourar, para passar a guarda, entendeu? E você com postura boa, tanto quando tá por cima quanto quando tá por baixo também, você vai evitar que façam que leve finalização, raspagem, certo? Coisas que acabam me prejudicando e acabam fazendo você perder a luta. Então sempre fico com a postura ereta, certo? Uma postura firme. E sempre um detalhezinho que vocês não percebem, mas faz toda a diferença, quando você botar o pé no tatame, não bota só o solado do pé. Finca o dedo também, dá aquela forçada assim no dedo para ter mais aquela aderência. Isso vai dificultar mais tirar sua base e seu equilíbrio. Então, pessoal, o terceiro ponto é alguns ignoram a defesa pessoal. É uma coisa muito errada. Por quê, pessoal? Porque, querendo ou não, tem um juiz competitivo, tem um juiz da defesa pessoal, né? Você tem que treinar esse jiu-jitsu, porque se qualquer dia você precisar de uma autodefesa, ou até mesmo, vamos supor, tem uma faixa preta, e tu não sabe, tu chegar na faixa preta, mas não treinar uma defesa pessoal nesse decorrer do tempo, e vai ser uma faixa preta que se der uma gravata em você, você não vai saber sair. Você sabe todos aqueles golpes do jiu-jitsu de competição, mas não sabe aquele lá da defesa pessoal, certo, pessoal? Então, tem que treinar a defesa pessoal. Até no começo do treino mesmo, você bota lá 20, 50 repetições, ou marca por tempo, e faz algumas posições já para você ter essa noção. Pra você não chegar na faixa preta, carente dessa parte da defesa pessoal, como muitos faixa preta hoje em dia tem. Outra coisa, pessoal, que você deve evitar é tipo, um treino, ele não é uma competição. Assim, não estou dizendo que você vai, tipo, não vai treinar bem, não vai desmerecer o treino, não. Mas, tipo, lá é um lugar que você, tipo, não é restritamente, pô, vou rolar aqui com o cara, tenho que vencer o cara todo jeito. Lógico, você vai treinar bem, vai botar suas posições, mas você tem que, lá, o seu tatame, a sua academia, é local para você aprender, errar, bater, ser raspado, certo? Não vou dizer que você é para deixar ele raspar você, mas se raspar em você, em vez de você dizer, ah, minha base é ruim, não sei o quê, busque melhorar e ver o que você errou. Por quê? Porque assim você evolui. Vamos supor, se eu sou bom de armlock, aí todo treino lá, eu treino só armlock, só armlock, só armlock, só armlock. Meu armlock vai ficar bom. Mas, tipo, se alguém no campeonato, vamos supor, eu dou armlock, o cara defende, aí passa pega minhas costas. E aí? Eu só treinei armlock, eu não treinei saída das costas. Então, pessoal, isso que eu estou dizendo a você. No treino, é o lugar que você dá pra aprender, velho. Posição nova. Se você é um graduado, aproveite pelo faixa branca que está iniciando, tenta para você treinar a posição. Pô, uma coisa que até o
Tom Grace falou também, o filho do Rickson. É, quando ele abriu a academia, ele pegou muitos caras, assim, cru, né? Na faixa branca ainda. E ele disse que o juiz dele deu uma melhorada muito boa, porque esses caras, não que eles não. Assim, eles têm um nível maior, né? Porque, tipo, o cara era da faixa preta. Eles estavam iniciando ainda. Mas ele consegue, tipo, treinar suas posições e tudo durante o treino, certo? Tem aquela mobilidade, treinar todas as suas posições, sem ser uma certa dificuldade, mas conseguindo realizar todas as posições e treinar. Pessoal, outra coisa que você tem que evitar também é, tipo, toda vez que seu adversário pegar na sua gola para estrangular, nunca olhe para a gola. Porque percebe, se eu pego o estrangulamento aqui, vamos supor, a minha gola está aqui, o cara está pegando. Se eu olhar para cá, eu estou em direção ao golpe. Vê que eu estou em direção ao estrangulamento. Estou indo para dentro do estrangulamento. Sempre você vai olhar quando o cara pegar aqui, você vai primeiro defender, fechar o queixo. Certo? Para proteger sua garganta. Já vai ficar a mão aqui também em cima. E vai sempre olhar pro ombro do cara. Certo? Se ele pegou seu estrangulamento aqui nessa gola, não olha para a sua gola. Olha pro ombro do cara. Pro seu ombro, no caso. Olha pro seu ombro. Certo? Porque aqui você já vai fazer a saída que ó, vai tirar o pé e vai sair. Então, certo, pessoal? Então, esse é um detalhe muito bom. É uma parte mais técnica do jiu-jitsu. Nunca olhe para a sua gola. Sempre olhe para o seu ombro. Aqui, em direção ao seu ombro, para você sair do estrangulamento. Esse outro ponto, pessoal, é muito importante, certo? Para quem gosta de passar. Toda vez que você for passar guarda, não deixe o braço. Porque, consequentemente, vai você levar triângulo, armlock, certo? Porque você vai estar deixando. É aquele lance que eu falei no começo, aquela dica. Nunca deixar o braço esticado, você vai deixar ele firme. Passa firme, ó. Porque passa com o braço muito esticado, certo? Outra coisa também que você tem que evitar. Assim, eu não estou dizendo que é errado. Mas, assim, a meu ver, minha opinião, eu não acho legal. Toda vez que você pegar o armlock, você cruzar a perna. Por quê, pessoal? Me cobrem. Eu vou até fazer um vídeo sobre isso. Eu estava pensando também em fazer um vídeo sobre isso, né, para trás. Eu vou fazer, vou botar aqui no canal. Que é, tipo, quando você levar um lock, quando você cruza a perna, você tira a pressão do golpe e facilita a saída do cara. Entendeu? Então, na vez que você levar um lock, você deixa as pernas paralelas. Aqui, ó. Você levar um lock. Suas pernas fazem isso aqui, uma na cabeça e uma por dentro da costela do cara aqui, certo? Para essa pressão, você tem mais uma alavanca. Porque quando você fecha, você deixa a pressão livre aqui, né? No meio do golpe, e o cara consegue tirar o braço. Certo, pessoal? Outra coisa também, pessoal, você tem que evitar ao estar treinando jiu-jitsu. Não chame mais graduado para rolar. Tem que respeitar a hierarquia. Por quê? Fica feio, tipo, vamos supor, sendo faixa roxa, um faixa azul ou um faixa branca me chamam para lutar. Querendo ou não, isso é uma afronta, certo? Dependendo do jeito que ele chama, é uma afronta. Então, espero o graduado te chamar, ele vai te chamar. Então, não chame para treinar. Espera ele te chamar e faz o treininho, certo? Outra coisa também, pessoal, é tipo, em questão da alimentação. Tem um ditado, né? Tipo, treine como um leão e coma como um passarinho, certo? Por quê? Porque você pode treinar forte, mas tipo, nunca vá treinar ou com fome ou com a barriga muito cheia. Por quê? Se você treinar com fome, provavelmente você vai ficar com gastura, vai ter tontura e vai desmaiar, vai passar mal. E se você treinar com a barriga muito cheia, lógico, se o cara botar um joelho na barriga, você vai vomitar e vai passar mal também. Então, pessoal, é uma dica que eu dou. Vai entrar no jiu-jitsu? Procura um profissional, procura um nutricionista, que ele vai te orientar certinho, certo? Dependendo do que você quer. E outra coisa também, beba muita água. É um erro que eu fazia, eu cometi esse erro. Mas agora eu sempre deixo uma garrafinha do lado, estou tomando água durante todo o dia, levo para o treino, treino durante. Como durante o treino e depois do treino, porque é muito importante. Esse esporte você sua muito, você transpira muito, então você tem que estar sempre repondo algo que você perde, certo? Então, o último ponto é: muitas pessoas elas focam muito em querer aprender ataque e acabam esquecendo de aprender a defesa. Vamos supor, ela sabe 50 mil finalizações, mas não sabe uma saída delas. Assim, pessoal, isso é muito importante você ter em sua cabeça que você tem que saber a defesa das posições, certo? Não só o ataque. Porque, vamos supor, você vai dar aquele ataque bom, vai conseguir dar triângulo,
é uma plata, armlock. Mas tipo, se um dia o cara, alguém encaixar um armlock em você, você tem que saber também esse outro lado, certo? Você tem que treinar tanto o ataque como a defesa, pra você ficar completo, certo? E estar sempre preparado para qualquer situação. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixei algumas coisinhas aí que você tem que evitar ao estar treinando jiu-jitsu, certo? Espero que ajude seus treinos. Deixe aí nos comentários se ajudou, o que vocês acharam desse tipo de vídeo, né? Das precauções que eu passei também. Isso é um artigo da Gracie Mac que eu peguei no site deles, certo? E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar com seus amigos. Tamo junto. Até a próxima. Os...